Nos próximos 4 dias, a principal notícia que vem dos Estados Unidos deverá ser a convenção do Partido Democrata, que começou hoje e vai até quinta-feira. Os discursos da primeira noite já estão acontecendo. Kamala Harris será oficializada como a candidata do partido na corrida à Casa Branca. Essa convenção acontece no momento de crescimento de Kamala junto ao eleitorado. Mas Donald Trump não deve ficar parado. A grande expectativa desta noite é o discurso do presidente Joe Biden, que vai, digamos, passar o bastão para Kamala Harris. A gente vai ao vivo até Chicago. Repórter Marcelo Medeiros está no United Center. Marcelo, boa noite. Como é que está o clima por aí? Está cheio? Olá, Marcos, muito boa noite a todos que nos acompanham. O clima é de bastante otimismo, enquanto a programação começa aqui, ainda estamos bem no comecinho, tivemos a presença do prefeito de Chicago, Brandon Johnson, uma homenagem ao reverendo Jesse Jackson. E agora a gente pode ver aqui atrás de mim, a gente pode ver que o ginásio ainda não está muito cheio, está ainda começando a lotar, as pessoas estão chegando, os delegados já estão chegando também, muitos já estão por aqui, mas a expectativa é maior a partir das 7 horas da noite, horário local, 9 horas pelo horário de Brasília, que é quando teremos aí os principais discursos desta noite. Como você citou, teremos hoje Hillary Clinton, temos também o presidente Joe Biden, o principal da noite, teremos a primeira-dama Jill Biden, a representante pelo estado de Nova York, a política progressista pelo estado de Nova York, Alexandra Ocasio-Cortez. Então, estes são alguns dos nomes que deveremos ter nesta primeira noite. A gente pode sentir aqui realmente que é um clima de bastante otimismo, bem diferente do que a gente via no Partido Democrata há um mês, quando o presidente Joe Biden ainda era o candidato à reeleição. Então, agora temos mais ânimo, temos as pessoas mais animadas, tanto do lado de fora aqui do ginásio, é possível ver o ânimo das pessoas, e aqui dentro também as pessoas chegando com muita animação e bastante otimismo para o início realmente destes 4 dias que deverão terminar na quinta-feira com o discurso principal da candidata Kamala Harris. A palavra otimismo parece ser a tônica realmente dessa convenção democrata, especialmente com as mais recentes pesquisas mostrando uma certa vantagem aberta por Kamala Harris em alguns estados importantes, né, Marcelo? E aí entra também como será essa que nós chamamos aqui de passagem de bastão de Biden para Kamala, especialmente, de novo, neste momento de otimismo, como você bem colocou. Isso mesmo, que é esperado que Biden não faça um discurso de despedida. Isso ele irá deixar para fazer apenas em janeiro do ano que vem. Mas o que ele deve fazer aqui é mostrar que o Partido Democrata está unido em torno do nome de Kamala Harris. Porque, principalmente, o presidente Joe Biden, conforme a CNN apurou ao longo das últimas semanas e dos últimos meses, ele estava receoso em deixar a sua candidatura à reeleição e abrir esta posição para Kamala Harris, porque ele não sabia como que seria a reação dos democratas, como seria a reação dos eleitores. Então ele estava ainda meio ansioso e não muito certo de que haveria realmente este otimismo. Mas pelo que ele viu nas últimas semanas, como você trouxe aí as pesquisas, tanto geral, a pesquisa nacional, quanto em alguns estados chaves com o nome de Kamala Harris, já em algumas pesquisas à frente do ex-presidente Donald Trump. Então isso trouxe também esse ânimo para o próprio presidente Joe Biden, que agora está realmente bastante engajado nesta eleição, nesta campanha de Kamala Harris. Então é previsto que ele esteja aqui hoje à noite, não para falar apenas de seus 3 anos e meio de governo, mas sim para falar de como ele e Kamala Harris trabalharam e trabalham juntos, para falar, segundo ele, da importância de eleger Kamala Harris para dar continuidade a este trabalho e também para fortalecer a democracia aqui nos Estados Unidos. E é claro que ele irá falar, como tanto ele quanto o Partido Democrata tem falado, de que um possível governo de Donald Trump poderia trazer novamente fragilidade para a democracia americana, poderia ser uma ameaça, mas ele irá falar isso tudo de um tom mais de esperança, para trazer esperança aos eleitores, em vez de trazer aí um temor para um eventual governo Trump. Ele irá trazer esperança para uma eleição de Kamala Harris, para trazer essa esperança de volta aos americanos. O mesmo tom que deverá ser usado também pela primeira-dama Jill Biden, que falará logo antes do presidente Biden.
Esse é Marcelo Medeiros, repórter da CNN Internacional, que assim como há algumas semanas estava lá na Convenção Republicana, está agora ao vivo na Convenção Democrata, trazendo para a gente aqui no Brasil todas essas informações em loco. Muito obrigado, Marcelo.